Quanta gente de qualidade de lado a lado promete ser um grande jogo dos maiores clássicos da Inglaterra para o mundo ver. Manchester City Tottenham, você é o nosso convidado. Chove em Manchester, sem novidade. Daqui a pouco tem bola rolando no Etihad Stadium. Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Gustavo Villani, o comentarista Caio Ribeiro está aqui ao meu lado na cabine. Emoções da Premier League ao vivo. Vamos acompanhar os lances do futebol inglês. É Manchester City contra o Tottenham. Me incomoda quando os times vêm para ficar só se defendendo. Espero não ver isso hoje. Chegada providencial na área. O City ganha campo. Olha o gol. Jogo, bola pro fundo do gol para abrir o placar. Eu confirmo, placar 1-0. Recebe Salah. Chance pro cruzamento. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. A torcida está cobrando o árbitro, Villani. A decisão de não dar o pênalti não agradou a ninguém. Sem perigo. A bola enfiada vem forte demais, direto para o goleiro. Harry Kane no furacão. Vai para campo hoje, olho nele, Caio. Ele vem demonstrando. Sobra campo, dá para avançar. Gol! Na batida, colocada a bola pro fundo do gol. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Phillips. Belo drible. Deu bobeira a marcação. Marcos Llorente. Marcos Llorente. Son. Olha a chance para diminuir. Salva a defesa, Caio. E essa é para comemorar como gol, Villani. Salvou o time. Cortou o cruzamento só parcialmente. Segue o lance. Gol! De voleio sensacional. Chicotada na cara dela. Para fora. Passageiro, só espiou o Caio. Ele achou que estava tudo tranquilo e correu risco. A bola acabou tirando tinta da trave. Eles perdem a posse. Pau Torres. Intercepta a bola no ataque. Depois de tocar no travessão, ela entra. Não quis nem saber de dominar. Pegou de primeira e mandou pro fundo do gol, Caio. A bola veio perfeita. E sobrou habilidade para chegar batendo. O placar mostra 3-1. Bola por cima, boa visão. Harry Kane. Vai bem a defesa, toma no... boa chance para diminuir. Dá nele, bola.
poderia levar perigo. O duro que a bola é muito redonda, manja. Deu boa bola, bola boa. A jogada parecia ter futuro, mas o lance não dá certo. Munir. Boa bola enfiada. O lance prometia, não deu em nada. Olha o Manchester City descendo para o ataque. Neymar carrega, vem rabiscando, da ponta para o meio. O bandeira confirma, é só tiro de meta. Ele já tinha certeza que ia balançar a rede, Vilani. É muito ruim quando você sabe que é gol, mas ela acaba batendo na trave e não entra. De Bruyne. Atenção, olha o gol! Defendeu o goleiro! Atrapalha bem desta vez, Caio. Ele já estava quase comemorando o segundo gol na partida. Lohri, tranquilo. Recebe Salah. Corta, vai para cima. Defendeu, inacreditável que faz o goleiro. Que ponte! Não conseguiu afastar, segue o lance. Não passa na defesa. Ceceion. Vilani, olha esse número de finalizações. Eles estão massacrando o adversário, criando muitas chances de gol. Se continuar assim, a vantagem, que já é grande, vai ficar ainda maior. Perde a bola. Eric Dyer. Marcos Llorente. Son. Phillips. Marcos Llorente. Perderam a posse da bola. O Manchester City vai para ataque. Vão encaixando contra-ataque. Levantou, boa visão do jogo. Esse é Munir. Rebate o goleiro, atenção, tem sobra. A defesa recupera a posse de bola. Boa roubada no ataque, segue a pressão. Atenção para voltar para o jogo. Salva Ederson. Bateu o escanteio. Na trave, tá viva, atenção. Saiu, teve o toque, arremesso. Vai descendo pro gol Salah. Atenção, mandou para trás. Arrepia dali, manda para longe. Os Spurs tocam na bola, começa o segundo tempo. Harry Kane tenta a bola enfiada, a defesa corta. O City ganha campo. Neymar. Neymar e agora. Gol! É
Manchester City. 4-1 no placar Bola em Jogo. Boa bola por cima. Som. Bola viaja na segunda trave. Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo. Boa enfiada de bola. Quero ver, é para fazer. Isola o perigo, tranquila defesa. Tem novidade no mercado de transferências. O Everton confirmou, abriu os cofres, fez a contratação. Tinha mais gente de olho nele. É um ótimo reforço. Defesa segura do goleiro. Deu boa bola, bola boa para correr. Defesaça cara a cara, ele virou um monstro, virou um muro para fechar o gol. A defesa não acompanhou a jogada e ele teve que fazer tudo sozinho. Foi bem demais o goleirão. Mandou longe, muito longe. A batida colocada não foi feliz, Caioba. Foi uma finalização meio forçada, né? Meio afobada. Dava para ter caprichado mais ou até tocado a bola. Vem ganhando o campo Neymar. Disputa corpo a corpo. Em breve, juntos para mais uma transmissão ao vivo da Premier League. Fique ligado. Manchester City contra o Leicester. Promessa de um bom jogo. De Bruyne na cara do gol. Defendeu. Atenção, olha a sobra. Chega firme. Para arrepiar, tira o perigo. Vai tentar armar o contra-ataque. Harry Kane. Em Liverpool tem rede balançando. Gol no Anfield. Villani saiu o primeiro gol do West Ham. Agora está empatado em 1-1. E agora? Para na marcação, o cruzamento está bloqueado. Salva na trave. Pega com segurança. O goleiro fecha o gol. Que momento, Caio. Essa foi tranquila, Villani. Mas a defesa de antes foi sensacional. No mano a mano, pra fazer. Defendeu. Vai mostrando o serviço, goleiro. Fiquem com a EA TV, a casa do futebol ao vivo. A gente volta com mais uma cobertura para vocês. Eu acho que o jogo vai ser muito disputado, tenso, brigado no meio de campo. Olha a chance do contra-ataque. O contra-ataque era bom, bobeou, perdeu, ficou sem a bola. A marcação não chega bem, ele cara a cara de peito aberto, sai o goleiro na coragem. No pé dele pega, Caio. Villani, ele mergulhou muito bem, tem que ter muita... Cara a cara pra fazer! Gol! Pode dar o doblete para ele. 4-2 no placar, não tá faltando gol hoje. Munir. Falta. O árbitro dá vantagem pro Tottenham. Dá o toque, foi mal, só devolve. Zinchenko. Neymar. Neymar. Adiantou-se demais. Impedimento marcado.
Neymar com ela. Neymar corta da ponta pelo... Bela defesa. Segurou firme. Entrada limpa, na moral, é dele. A lateral é do Tottenham, pode aproveitar, tá aberto ali. Protege bem a bola. É falta, e daí é falta perigosa. Pra fora! Passou perto, que batida foi essa, Caio? Falta muito bem batida, mas por capricho acabou saindo do lado do gol. Não conseguem ficar com a bola dominada. Emerson Royal. Bola com o Munir. Quem? Bate na marcação. Falta um, tá acabando o jogo. Que recuperação, eles ainda podem empatar. Tá 4-3 no placar, é isso mesmo. Da ponta, corta pra dentro. Corri, tranquilo. Faltam 5 minutos para o apito final. Eles vão segurando o placar. Falta pouco para o jogo acabar. Um gol nesse escanteio garante de vez a vitória. Afasta, arrepia o escanteio. Chega a informação, teve gol em Liverpool, no Anfield. Pegou! De muito perto, salva o goleiro e evita a derrota, Caio. E agora eles vão com tudo pra frente. Ainda dá tempo de arrancar o empate. Bateu pro gol. Joga simples e tira dali. Corta, vai pra cima, vai. Fora! Passou perto! Quase para ampliar o placar do jogo, Caio. E fez o certo, sentiu a brecha e arriscou. Kane. Se mandam para o ataque para tentar empatar no finalzinho. Ceceió. Pau Torres. Dyer. Marcos Llorente. O Tottenham toca, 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 trabalha. Cabeça no lugar e a bola no chão. Caio, hoje foi um grande desafio para a defesa. E olha, deu um placar que não condiz com a boa campanha deles até aqui. Eles têm o melhor ataque da liga, mas ninguém imaginava... We'd like to ask you some questions about the match.
thanks, that's all.